Tome um respiro. É hora de um café espiritual com o obispo Paulo Roberto. Olá, meus amigos, graças a Deus, muito bons dias a todos. Estamos aqui uma vez mais com o seu café espiritual e vamos à meditação da palavra de Deus. Disse em 2 Timoteu capítulo 4, versículo 6 e 7, Pablo diz: Porque já estou para ser sacrificado. E o tempo de minha partida está cercando, e peleado la boa na e acabado la carreira e guardado la fé. Amiga minha, amigo meu, Pablo já, e no final de sua vida, ele disse que havia peleado la boa na havia completado la carreira e guardado la fé. Ele pudo mirar se atrás com gozo, com alegria, porque suas lutas não foram em vano. Para que pudesse levar a salvação, a fé, rescatar as pessoas que estavam sofrendo, perdidas neste mundo, sem vida, sem salvação, ele pagou um preço alto. Ele sofreu muitas persecuções, em injustiças, ele foi assotado, trai em seu corpo las marcas de los assotes. Pelo Pablo nunca se derrou a bater delante delas lutas, los problemas, la maldade, la injustiça deste mundo. Sempre se mantuvo firme, apoiado em la palavra de Deus. Isso é muito importante. Ele depois Deu na vida de luta, de sacrifício, de renúncias, ele pôde falar com gozo em el alma, e peleado la buena batalha, e completado la carreira, e guardado la fé. E isso é muito importante para nós porque necessitamos seguir este mesmo exemplo. Não podemos esperar. Que neste mundo tengamos facilidades, não podemos esperar que La que gente nos acepte, porque aí lutas não podemos agradar a todos, nem Jesus agradou a todos, ele também foi perseguido, foi injusticiado. E a verdade é que quando la persona é de Deus, é della fé, ela está em la luz, ela vá amolestar aqueles que estão em las tinieblas. Ela vá ter lutas. Ela vá sofrer persecuções, injustiças. É importante que tenhamos nossa fé bem definida. É importante que estemos apoiados em la Palavra de Deus, porque todo aquele que é de Deus, todo aquele que é nascido de Deus. Nascido pelo Espírito Santo vence as lutas, los problemas e os que está passando, que por um problema em seu trabalho, em sua caça, sofrendo alguma persecução, burlas, injustiças, os te necessita manter-se firme, apoiado na palavra de Deus e no derrar se influenciar por as palavras negativas, as palavras de dúvidas, as circunstâncias que são criadas por o próprio Satanás para intentar desviar-nos da presença de Deus, para tentar destruir nossa fé, que é o tesouro mais grande, mais importante, para que você, no final também da vida, possa descer, como diz o apóstolo Pablo. E teleado la boa batagem, e completado la carreira, e guardado la fé, la fé que és nosso maior tesouro, que és la garantia de nossa vitória, la garantia de nossa salvação. E se lhe é gostado este mensage comparta com seus amigos, dê um me gusta, os tem que participar aí por Facebook, YouTube, dê um like aí para que outros também recebam este mensagem de fé. Procure subscrever-se a nosso canal. Que Deus lhes bendiga. E amanhã regressaremos com o seu café espiritual. Até amanhã. Que estejam bem.